Mansão Maluca do Professor Ambrósio. Episódio de hoje, O Mundo Abissal, parte 2. No episódio anterior, vimos que uma lula gigante roubou o chapéu do Professor Ambrósio, fazendo com que ele e Leslie embarcassem numa aventura no fundo do mar. Após se meterem em algumas confusões, quase conseguiram recuperar o chapéu, que acabou caindo na zona mais profunda, escura e misteriosa do oceano, conhecida como Abissal. Será que muitos perigos esperam pelo Professor Ambrósio e Leslie na parte final dessa aventura? Oh não! Meu chapéu está indo para a região negra! Conseguirá o professor recuperar o seu chapéu? Vamos ver na última parte desta emocionante aventura! Aqui estamos a mais de 4 mil metros de profundidade. Uau, a temperatura da água é muito congelante. É o maior ecossistema de nosso planeta, cobrindo 60% da superfície da Terra, com criaturas misteriosas e bem... como direi? Bem estranhas. Não é uma boa hora para isso acontecer. Ainda bem que os peixes aqui desenvolveram fantásticas estratégias para sobreviver, produzindo luz própria para poder atrair suas presas e se alimentar. Vejam esse então! A boca é até maior que o estômago! Assim ele pode se alimentar de um peixão e passar dias sem precisar comer novamente. Meu chapéu! Pronto, Leslie! Vamos pra casa! O duro vai ser voltar a pé pra casa.